Tapando com mizinho. Coisa, mas olha aquilo lá, velho. Olha aquele pico. Meu amor, eco aqui já tá tirando as fotos. Engraçado. Será que aumenta? Não. Primeiro deixa eu tentar ver se aquilo apanha. Não, não vai apanhar não. Apanha bem pouco. Já viu onde tem uma cruz lá? Lá em cima. Oberderhofstrasse. Essa bandeirinha, cara. Da hora. É pra provar as coisas ali. Os coisinhos. Você viu a cascatinha ali? A força da água. Ó. Pra onde, amor? Que tá no GPS? Pra cima? Olha ele, de onde vem? Ficou, por acaso é verdade.
O sol acho que dá uma... uma esquentadazinha, que tava também muito cedo ainda. Na hora que chegou era quase... era ainda pra dar as 10. Ah, ok. Ó. Nossa, olha os picos ali em cima, lá de cima também. Mas você quer ir com o mar no Natal, que é aqui no Natal. Oh, que isso, você tá sempre mudando. Eu quero este no Natal. Ah, você acha que não? Não é não, é entre as casas. É. Quantas horas, amor? Aqui eu acho que eu tenho. 10h46. Por exemplo, você olhou aquele último que saía às 16 e tal. Se sai... Ah, ok. É por aqui? Amor, olha a força dessa água. É por aqui, por ali por baixo que o cara tava passando, né, mano? Filmando ali na beira daquele... E olha que tava bem menos água, né? E olha que aí, velho. Saco se fraga. É provável. Hã? É, eu também. Que deve ser uma vista do outro lado. Sim, eu tinha visto isso, Gornegor. Ah, ia ser bem mais. Pra quem tem pouco tempo, eu preferia até caminhando e tudo mais, mas pra quem tem pouco tempo. Ah, mas vai ficar muito pesado, não? Tá gelado. Por aqui? Cuidado com o rio, amor. Olha, eu estou praticando. Caraca, que maneiro, velho. Que dá o quê? Acho que não dá, não. Só entrar em um. Tá bem? Quer colocar esse negócio aqui?
É, mas é um parque. Cuidado. É um parque. Tava escrito ali Parque Pan. Ó. Será que é de graça? Tomara que capta bem com esse, mesmo com esse filtro. Sem filtro dá pra captar também, mas a imagem fica melhor com filtro. Olha o parque aqui. Ah, eles vão fazendo vários percursos, amor. Eles vão fazendo vários percursozinhos. Vamos lá. Caraca, mano, deve dar um medo, né? Por onde? Que a gente não é reto, né? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Eles vêm lá de cima. É a Bentinha. Da bandeira. Ali onde é o coisa que saiu o bondinho. Crepes. Caraca, que legal, velho. Que estrutura top, né? Ó. Não, fazendo tudo sozinho. Olha o tamanho dos miúdozinhos, ó. Ajeitando as roldanas. Caraca, parece que eu tô entrando num negócio que tá passando gente na minha frente, na pia, por lá. Ah, ali, ó. E o vaporzinho geladinho que dá esse. Falta quantas? 2 horas. Ah, dá certo agora. São quantas horas agora? 11. Meio-dia, 1. Chega lá, 1, sai descendo rapidão. Pra descer é mais fácil. Põe essa garrafa dentro da mochila, não? Sim, posso. Será que tá pra. Mas não deve ser barata, porque senão as pessoas iam mais de bondinho do que de comboio. Vamos até onde der. Se achar assim, ah, tá muito tarde, vamos voltar. Percebe? Qual o seu, meu? Ó. Oh.
Chegamos a mais uma igreja aqui no Pico, ó, 1692. Ela é toda desenhadinha em rosinha, ó. Da hora. Ali pra cima tem os picos. Vou ver se eu consigo focar aqui pra vocês, ó. E o bondezinho passando a toda hora aqui na frente. Vocês vão ver passando, ó. Olha que da hora. E agora eu vou tentar filmar mesmo a igrejinha pra vocês de perto. Olha que pequenininha, meu. Que delicada, ó. Vou tentar filmar um véu aqui já. Devem ter queimado o véu aqui. Essa porta também, olha o detalhe dela. Não sei, pode ser que seja só pra um só. Tipo, só pra subida. Exatamente. Olha esse chão. Chãozinho antigo, deve ser 1600, cara. É uma igreja muito antiga. Uma igreja ou uma capela, né? Capela, né? Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Também temos que subir por aqui, ó. Verdade. Meu coração. Na mão. Faltam quantas horas aqui? 2:34. Tá bem, tamo num ritmo bom. Você sabe que aquele dia a gente fez uma hora, né? Só que aqui é subida. Tá totalmente certo. É porque se tiver que pagar pra subir e pra descer. Se for uma só. E aqui for mais barato até. Ali, por onde aqueles senhores estão ali, ó. Ah, vem aquelas desenhadas, viu?